Fala galera, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é dia 7 de novembro, quinta-feira, agora próximo do meio-dia. A nossa bolsa está operando acima dos 109 mil pontos, registrando uma alta de 0,6%. Ontem foi divulgado o resultado trimestral do Banco Inter e esse resultado não agradou ao mercado. As ações estão sofrendo bastante, nesse momento estão registrando uma baixa próximo de 5%, e nós vamos comentar um pouco do que foi o resultado e também quais são os dados que estão no relatório desse terceiro trimestre. O banco registrou um lucro líquido de 11,8 milhões. Esse resultado é 0,4% menor do que o mesmo período do ano passado, e no acumulado de janeiro até setembro, o banco tem 56,8 milhões e esse resultado é 20% maior do que o mesmo período do ano passado. Neste terceiro trimestre, o banco atingiu a marca de 3,3 milhões de clientes. Esse resultado é 211% maior do que o mesmo período do ano passado e deu uma média de 12 mil novas contas abertas por dia útil no mês de setembro. Outras informações importantes também é que a carteira de crédito do banco atingiu a marca de 4,4 bilhões de reais. E o banco conta também com a sua plataforma de investimentos aberta, a PAI, com 338 mil investidores ativos. Os dados mais fracos desse terceiro trimestre não agradaram ao mercado e hoje as ações estão tendo essa queda forte. Mas na minha opinião, apesar desse trimestre mais fraco, a ação não deixa de ser uma das minhas favoritas. E nós não podemos esquecer que em aproximadamente 2 anos, essas ações tiveram uma valorização próxima de 500%. Eu continuo acreditando no Banco Inter para os próximos trimestres. Outra empresa que apresentou ontem os seus resultados foi a IRB Brasil. A empresa teve um lucro líquido nesse terceiro trimestre de 329,5 milhões de reais. Esse resultado é 28,9% maior do que o mesmo período registrado no ano passado, porém, veio abaixo das expectativas do mercado, que estava aguardando um lucro líquido de 409 milhões de reais. E por conta desse resultado abaixo das expectativas, nesse momento as ações estão registrando uma forte baixa, próximo de 4%. Outra informação importante divulgada pela empresa ontem é que ela vai distribuir 198 milhões na forma de juros sobre capital próprio aos seus acionistas. Para você ter direito a participar desse juros sobre capital próprio, você precisa ter as ações no próximo dia 18 de novembro, que é a data com. A partir do dia 19 de novembro, não tem mais esse direito. Será feito um pagamento de 21 centavos por cada ação e esse pagamento vai ser creditado nas corretoras no próximo dia 5 de dezembro. As ações da Natura estão com uma forte valorização hoje, acima de 6%. A empresa divulgou que o CAD aprovou sem nenhuma restrição a compra da Avon pela Natura, e esse ânimo todo com as ações veio porque a decisão foi tomada antes mesmo do prazo que estava sendo esperado, e na semana que vem vai acontecer a assembleia tanto dos acionistas da Natura quanto da Avon para a aprovação desse acordo. E para poder finalizar o vídeo, vou fazer um comentário sobre as ações da Domo, a pedido do nosso amigo Márcio Tracomal. É uma empresa do setor de petróleo e gás. Apesar da forte valorização que essas ações estão tendo nos últimos dias e também hoje, já estão subindo próximo de 4%, as ações dessa empresa não me agradam muito, porque desde 2015 para cá, que as ações vêm apresentando seguidos resultados de prejuízo nos balanços trimestrais. Vou deixar um abraço para o nosso amigo Jorge Mameri, para o Márcio Tracomal, para o Giovano de Carapicuíba, em São Paulo, para o Felipe Cerejo, para o Rodrigo Pezin e Matheus Sabatini, os dois são aqui de Vitória, no Espírito Santo, e para o Roberto Campos, que acompanha o nosso canal lá de Lisboa, Portugal. Quero agradecer a todos vocês por ter assistido o vídeo até aqui. Desejo uma excelente quinta-feira e bons investimentos, galera!